Versão brasileira, Delarte, Rio. Não acho que sejam terremotos. Estão muito frequentes. Olha só, o Steven tá de bicicleta. Tá indo aonde, Steven? Só vou dar uma voltinha. Vai andar na areia? É. Ela é confortável. Cinco marchas. Super freios. Tem um acabamento todo azul e uma sineta maneira. Aposto que todo mundo ia adorar dar uma voltinha nela. O que foi? Você estava falando com quem? Hã? Aquela garota. Ah, vocês viram? É só uma garota que eu conheço. Só que ela não me conhece. A gente nunca se falou. Você gosta dela? Oh, eu gosto de todo mundo. Ah, vamos marcar um encontro. Eu vou escrever o convite, achar a data certa e... Oh, vamos descobrir de que chá ela gosta mais. Não, vai lá falar com ela. Tá bem, mas vocês não vão ficar olhando. Pode atrapalhar minha chegada. A sua chegada? Não vamos vigiar você. Legal. O que é isso? Nada! Oi? Meu nome é Steven. Oi? Meu nome é Steven. Oi? Meu nome é Steven! Oi? Meu nome é Steven! Poxa! Mas como é que eu fiz isso? Oi? Meu nome é Steven! Connie, o que aconteceu? É que eu sou mágico. Bem, metade mágico, por parte de mãe. Você que fez isso? Parece que sim. Sou membro dos Crystal Gems. Lutamos com monstros, salvamos a humanidade. Ah, então é que nem meu pai. Ele é policial. Quer dizer, ele é mais segurança particular. Então... geralmente, quanto tempo isso dura? Ah, peraí. Algum problema? É que... a pedra não tá querendo funcionar. Então, eu não te vejo muito por aí. Meu pai trabalha num monte de praias diferentes. Então, nunca ficamos muito tempo num lugar. Às vezes eu saio à aventura com as gems. Mas elas sempre dizem que é muito perigoso pra mim. E você sempre vai numa bolha? Não, isso é novo pra mim. Eu não entendo direito, mas tá tudo bem. As gems sabem o que fazer. Ah, que coisa! Ei, gente! Me ajuda aqui! Acho que não conseguem te ouvir. Ah, é verdade. Eu pedi pra elas não me vigiarem. Vamos esperar aqui até elas saírem. Não, não, não. Tá tudo bem. Eu tenho outros amigos.